A noiva, não? A noiva Soares. Aqui temos a noiva, uma bonita noiva, Soares, aliás. Com trajes de 100 e tal anos e com muito ouro, como vê, e todo ouro antigo. Algumas peças mesmo são quase peças de museu, com 100 e tal anos, como é o caso deste medalhão. Muito bem. A roupa é de veludo, de vidrilhos, e o véu de renda, as meias de renda também, chinela preta, a sombrinha e o... chamemos-lhe o... Pois só uma coisa, e ela na realidade está noiva? Bom, ela não está noiva, mas merecia. Tão bonita, não é? Com um traje tão bonito. Bem, e agora, ao lado e agora da noiva, temos o traje de cavalo maior, um traje de serguilha, a ceia, o tecido da ceia é fabricado nas freguesias, nas próprias freguesias. Vamos ver já a ceia um momento. Olha. É esta ceia, não é verdade? Exatamente, a ceia de serguilha, meia de perna, meia de perna ou piugas. Ela não tem as piugas rosas, não? Não, é mesmo assim. É mesmo assim. Claro, evidentemente. Geralmente usadas no inverno, não é assim? O colete de labradeira, camisa de linho, também fabricado nas freguesias, e o lenço castanés, que ainda hoje se usa. Este traje, aliás, ainda hoje subsiste. Pois muito bem. Então, Mário Gaspar, nós gostávamos agora de ver outra dança. Pois sim. Que vai ser a Caninha Verde do Val, não é verdade? Até já, e senhores espectadores, aqui têm o Rancho Folclórico de São Paio, de Arcos de Valdevez, em Caninha Verde do Val. A TV está a apresentar-vos dos seus estúdios em Lisboa um programa pelo Rancho Folclórico Sampaio de Arcos de Valdevez. Depois de Caninha Verde do Val, o rancho vai apresentar Chula Velha. Thank you.
Esta dança saltitante e alegre chama-se Chula Velha. E agora vamos mostrar mais dois trajos típicos miúdos. Mário Gaspar vai-me ajudar mais uma vez. Já estão aqui dois elementos, mais dois elementos do rancho folclórico Sampaio Arcos de Alentejo. Ora, é bom. Temos agora aqui o traje de Mingueira. Um traje de Mingueira, é este mais alegre, este mais claro. Mais claro. Pois. E o traje, também chamado traje de Romaria. O traje de Mingueira é mais ou menos o de noiva. Apenas se distingue no véu, que não traz, evidentemente. Sim, é substituído por um lenço. Mas os cordões de ouro continuam, não é? Os cordões de ouro continuam, os e vincos... E um sorriso feliz como se fosse uma noiva. Vai para a Romaria, não é verdade? Exatamente, vai para a Romaria. Aliás, nos arcos há raparigas bonitas. Estou a ver que sim. Todas elas são bonitas, aliás. Todas elas são bonitas. Temos imensa pena, não podemos tirar todas aos nossos espectadores. E agora temos agora... E temos, então, agora o traje de trabalho suajo, que é também de serguilha. Também referia-me há pouco... um que já apresentámos, o de cavalo maior. E só é escuro, porque geralmente nestas paragens serranas as mulheres vestem escuro logo que alguma pessoa de família vai para o estrangeiro. De maneira que este manto que traz à cabeça é mais de inverno, assim, e a roca, o fuso. Ela trabalha enquanto anda, as meias de perna, novamente, ou piugas, e as tamancas. Pois muito bem, você continua cansado, é natural, se estivesse aí a dançar também, também estávamos mais cansado que você. Claro. Pois bem, nós vamos então continuar com o programa musical, e agora a apresentar aos nossos telespectadores uma dança que, salvo erro, é apresentada pela primeira vez. Apresentámo-la pela primeira vez em Lisboa. Sim, mas quer dizer, salvo erro, é o primeiro rancho que apresenta esta dança. É Salto do Soares. Muito bem. Thank you.
Rancho Folclórico Sampaio apresentou Salto do Soares. E vamos terminar com uma dança que tem uma história curiosa. Entre Arcos e Monção ficava a freguesia do Extremo, dividida em dois concelhos. Hoje Extremo pertence à freguesia dos Arcos. Pois bem, aos domingos, os habitantes das duas freguesias reuniam-se para a luta dos galos. Mas, quando acabava a luta dos galos, eles esqueciam as rivalidades e todos iam dançar. Talvez por brincadeira, alguém começou a imitar a luta dos galos. E foi assim, senhoras e senhores, que nasceu Caninha Verde dos Galos. Queiram ver. Com Caninha Verde dos Galos, termina a atuação do Rancho Folclórico Sampaio de Arcos de Valdevez. Esperamos que o programa vos tenha agradado inteiramente. Senhoras e senhores, uma boa noite para todos. Noiva, não? A noiva Soares. Aqui temos a noiva. Uma bonita noiva, Soares, aliás. Com trajes de 100 e tal anos e com muito ouro, como vê, e todo ouro antigo. Algumas peças mesmo são quase peças de museu, com 100 e tal anos, como é o caso de... este medalhão. Muito bem. A roupa é de veludo, de vidrilhos e o véu de renda. As meias de renda também, chinela preta, a sombrinha e o... chamemos-lhe o... Pois só uma coisa, e ela na realidade está noiva? Bom, ela não está noiva, mas merecia. Tão bonita, não é? Com um traje tão bonito. Bem, e agora, ao lado e agora da noiva, temos o traje de cavalo maior. Um traje de serguilha, a ceia, o tecido da ceia é fabricado nas freguesias, nas próprias freguesias. Vamos ver já a ceia um momento. Olha. É esta ceia, não é verdade? Exatamente. A ceia de serguilha. Meia de perna, meia de perna, piugas. Ela não tem as piugas rosas, não? Não, não, é mesmo, mas assim. É mesmo assim. Claro, evidentemente. E, geralmente usadas no inverno, não é assim? O colete de labradeira, camisa de linho, também fabricado nas freguesias, e o lenço, o castanés, que ainda hoje se usa. Este traje, aliás,
ainda hoje subsiste. Pois muito bem. Então, Mário Gaspar, nós gostávamos agora de ver outra dança. Sim. Que vai ser a Caninha Verde do Val, não é verdade? Até já, e senhores espectadores, aqui têm o Rancho Folclórico de São Paio, de Arcos de Valdevez, em Caninha Verde do Val. A TV está a apresentar-vos dos seus estúdios em Lisboa um programa pelo Rancho Folclórico Sampaio de Arcos de Valdevez. Depois de Caninha Verde do Val, o Rancho vai apresentar Chula Velha. Esta dança saltitante e alegre chama-se Chula Velha. E agora vamos mostrar mais dois trajos típicos miúdos. Mário Gaspar vai-me ajudar mais uma vez. Já estão aqui dois elementos, mais dois elementos do Rancho Folclórico Sampaio de Arcos de Valdevez. Ora, é bom. Temos agora aqui o traje de Mingueira. Um traje de Mingueira, é este mais alegre, é este mais claro. Mais claro. Pois.
e o traje, também chamado traje de romaria. O traje do mingueiro é mais ou menos o de noiva. Apenas se distingue no véu, que não traz, evidentemente. É substituído por um lenço. Mas os cordões de ouro continuam, não é? Os cordões de ouro continuam, os vincos. E um sorriso feliz como se fosse uma noiva. Vai para a romaria, não é verdade? Vai para a romaria. Aliás, nos arcos há raparigas bonitas. Estou a ver que sim. Todas elas são bonitas, aliás. Temos imensa pena, não podemos mostrar todas aos nossos espectadores. E agora temos agora... E temos então ali... agora o traje de trabalho suaixo, que é também de serguilha. Também referia-me há pouco a um que já apresentámos, o de cavalo maior. E só é escuro, porque geralmente nestas paragens serranas, as mulheres vestem escuro logo que alguma pessoa de família vai para o estrangeiro. De maneira que este manto que traz à cabeça, é mais de inverno, assim, e a roca, o fuso, ela trabalha enquanto anda, as meias de perna, novamente, ou piugas, e as tamancas. Pois muito bem. Você continua cansado, é natural, se estivesse aí a dançar também, também estava muito mais cansado que você. Claro. Pois bem, nós vamos então continuar com o programa musical e agora apresentar aos nossos telespectadores uma dança que, salvo erro, é apresentada pela primeira vez. Apresentámo-la pela primeira vez em Lisboa. Sim, mas quer dizer, salvo erro, é o primeiro rancho que apresenta esta dança. É Salto do Soares. Muito bem. O Rancho Folclórico Sampaio apresentou Salto do Soares. E vamos terminar com uma dança que tem uma história curiosa. Entre Arcos e Monção ficava a freguesia do Extremo, dividida em dois concelhos. Hoje Extremo pertence à freguesia dos Arcos. Pois bem, aos domingos, os habitantes das duas freguesias reuniam-se para a luta dos galos.
Mas quando acabava a luta dos galos, eles esqueciam as rivalidades e todos iam dançar. Talvez por brincadeira, alguém começou a imitar a luta dos galos. E foi assim, senhoras e senhores, que nasceu Caninha Verde dos Galos. Queiram ver? Caninha Verde dos Galos termina a atuação do Rancho Folclórico Sampaio de Arcos de Valdevez. Esperamos que o programa vos tenha agradado inteiramente. Senhoras e senhores, uma boa noite para todos.